Há homens que lutam um dia e são bons. Há homens que lutam um ano e são melhores. Há homens que lutam muitos anos e são muito bons. Mas tem aqueles que lutam a vida toda. Esses são os imprescindíveis. Bertolt Brecht. Con serpientes, con serpientes de mar, con cierto mar ahí de serpientes sueño yo. Largas transparentes y en sus barrigas llevan lo que pueden arrebatarle al amor. Y aparece una mayor.